Pô, vai comentar futebol, cara. Você comentar de futebol, como se eu, cara, não pudesse falar mais nada de outra coisa. Ser um idiota falando de futebol enquanto do meu lado tem genocídio dos povos indígenas, tem destruição da Amazônia, tem garimpo ilegal, tem assassinato, tem estupro, e eu vou ficar falando que, o jogo foi bom, bela jogada, ó que golaço que o cara fez. Não, não é só isso. Eu não vejo o futebol dessa maneira. Casagrande, a gente está agora com o novo governo. Hoje mesmo, antes de entrevistar aqui, eu entrevistava junto com o pessoal do Barão do Tararé, a ministra Ana Moser. Tem uma ministra aí comprometida aí com os valores democráticos. Eu queria primeiro perguntar sobre a tua expectativa em relação a esse novo governo e aí, ao mesmo tempo, acrescentar o seguinte: o que um governo, um Ministério dos Esportes pode fazer, Casão, para mudar essa mentalidade, principalmente do esportista no futebol, mas não é só no futebol também. A gente vê pessoas do vôlei com comportamentos ruins, não só politicamente, mas de valores humanos. E o que se pode ser feito a partir de uma estrutura estatal, ou se não pode, né, na tua opinião? Cara, porra, bicho, vamos lá. O que que eu espero do novo governo? Cara, o novo governo está tendo que resolver, resgatar, reconstruir tudo. Até porque, no dia 8, teve aquele ato terrorista lá em Brasília, quebraram tudo, destruíram tudo, né? Tem que recuperar a integridade dos poderes. Olha o caso de Yanomami. Olha o caso do povo Yanomami. Mais uma coisa absurda, perversa, cruel do governo Jair Bolsonaro. Tá? Você escreveu Cruel. um artigo sobre isso hoje, inclusive. Escrevi um artigo sobre isso hoje e eu trabalho com os povos indígenas. Né? Eu trabalho desde antes da pandemia. Eu fiz um evento o ano passado, junto com a Célia Chacriabá, Sônia Guajajara, numa aldeia Caturama, lá em São Joaquim de Bicas, do lado de Brumadinho, do povo Pataxó. Nós demarcamos um campo de futebol numa terra batida, e o evento se chamava Sem Demarcação Não Tem Jogo. Sem demarcação não tem jogo, que era para simbolizar, porque num campo de futebol, se você não demarcar, não tem jogo. Mas para os indígenas, a demarcação, o jogo deles é a sobrevivência. Entende? Então eu estou muito próximo a eles, eu sei muita coisa, mas eu nunca imaginei que estava acontecendo isso. E, Casão, deixa eu só fazer um parênteses. Eu tive visitando a Amazônia, fiquei 10 dias rodando com barcos no Rio Negro e tal. E uma coisa que me deixou muito surpreso é que em toda aldeia indígena, no centro, tinha um campo de futebol. Era aldeia e o centro era o campo, né? Não sei se você chegou a perceber isso nas visitas. Claro, claro. O meu contato com eles, o início das reuniões foi por causa do esporte. Por causa do esporte. Então, eu fazia reuniões com todas as lideranças indígenas, né? E nós fomos, eles foram explicando quais eram os problemas, o que que eles pensavam, o que que eles queriam, o que eles estavam necessitando. E eu percebi que uma das coisas que eles estavam mais precisando era a visibilidade da história, visibilidade do que está acontecendo, das necessidades dos povos indígenas, não só das coisas ruins, mas também das coisas boas. Então, o meu compromisso com eles, aquele que eu assumi, foi a visibilidade. Então, nesse caso do evento lá, Sem Demarcação Não Tem Jogo, pô, foi o UOL, foi Folha, a ESPN fez uma matéria. Então, eu trabalhei para organizar o evento, mas eu trabalhei muito para mostrar, para chamar a imprensa para dar visibilidade. Não adiantava a gente fazer aquele evento maravilhoso que a cacique ganhou a escritura daquele terreno de duas pessoas, não foi governo, não, duas pessoas que eram donos do terreno, naquele dia, nesse dia do evento, entregaram a escritura para eles, né? E isso não ia passar em nenhum lugar, isso não ia ter foto, não ia ter matéria, não ia ter nada. Cara, então a minha luta é isso. E isso que aconteceu agora, essas imagens horrorosas, trágicas, deprimentes, né? O governo Bolsonaro, do descaso com os povos indígenas, é visibilidade, precisa, choca. Choca, a gente vê, choca. Mas o povo precisa ver. A gente precisa saber. E não é só isso, cara. Os povos indígenas jogam futebol, jogam vôlei.
Arco e Flecha. Eles têm o esporte deles, eles têm os jogos indígenas deles. E é isso que eles querem mostrar. Eles não querem ser mais um folclore do Brasil, entendeu? Eles não querem ser mais aquela coisa... Olha um índio ali, olha um índio ali. Não é índio, são os povos indígenas, cara. Então, eles têm o jeito deles viver e nós temos o nosso jeito de viver. Mas nós somos todos do mesmo lugar, sabe? Não tem diferença entre nós e ninguém. Na realidade, nós não temos diferença com ninguém. É só respeitar as pessoas, só ter respeito. E aquilo lá, no mínimo, por baixo, fora a atrocidade, fora a covardia, a perversidade do governo Bolsonaro, da Damares, sabe? Fora tudo isso, é um descaso com o Brasil. Com o Brasil. Não é com os povos indígenas. Não pode ficar olhando lá e falar assim, nossa, olha o que o governo Bolsonaro fez com os povos indígenas. Não, olha o que o governo Bolsonaro fez com o Brasil. Entendeu? Porque os povos indígenas, assim como nós, representamos o Brasil. Se você é prejudicado perversamente por alguém, a sua família, o seu grupo de amigos, cara, está sendo atacado o povo brasileiro. Não é o problema é meu. Ah, que muita gente falava para mim assim, pô, Casão, isso não é problema seu. Como não é problema meu? É problema nosso. Tudo é problema nosso. Tudo que acontece no Brasil é problema nosso. Não tem essa de problema, não é problema meu. Como não é problema meu? É ótimo isso. Não, isso, pô, não se mete com isso, pô. Você vai arrumar confusão, dor de cabeça. Aí vem comentários nos meus textos assim, pô, vai comentar futebol, cara. Você comentar de futebol. Como se eu, cara, não pudesse falar mais nada de outra coisa. Ser um idiota falando de futebol enquanto do meu lado tem genocídio dos povos indígenas, tem destruição da Amazônia, tem garimpo ilegal, tem assassinato, tem estupro, e eu vou ficar falando que o jogo foi bom, bela jogada, ó que golaço que o cara fez. Não é só isso. Eu não vejo o futebol dessa maneira. A minha visão do futebol é bem ampla. O futebol faz parte de uma sociedade mundial. O futebol não existe mundo do futebol, universo do futebol. Não existe isso. Insistem em falar isso dessa maneira, porque aí você coloca... no mundo do futebol pode tudo. No mundo do futebol não pode tudo. Em nenhum mundo pode tudo. Todas as leis têm que ser respeitadas em qualquer área, em qualquer segmento da sociedade. E o futebol está incluído nisso. Casão... Você tem pergunta? Não, é que os próprios jogadores poderiam imaginar qual audiência que os jogos têm, levar uma SOS e Yanomami, né? Claro! Fora a cultura do estupro, imagina o impacto e a força que isso teria, né? Se os próprios fizessem um minuto ali. É essa a minha cobrança, Adri. Como os jogadores de comunicação faziam na democracia curitiba. Exato, põe um SOS e Yanomami. Imagina por um mundo. Entra com uma faixa no campo. Entra no campo e abre aquela faixa, tá passando o jogo ao vivo. Exato. Chama atenção para o que está acontecendo em algum lugar do Brasil. Não, silêncio total. Mas eu ia te perguntar exatamente isso, mas será que antes dos jogadores não ter uma estrutura toda montada hoje, ante isso? Porque na época da democracia corintiana tinha o Adilson Monteiro Alves ali com uma visão de mundo que permitia essa democracia corintiana acontecer. Hoje, o futebol ele é controlado só, com exceção do Bahia, de um outro time aqui ou acolá, os dirigentes são todos de extrema direita, nem de direita. Né? E, além disso, tem esses coaches, esses empresários, esses caras do universo particular dos jogadores, do mundo do futebol, né, Casão? Que os caras, parece que eles... Não, você não pode mais se preocupar com aquele universo de onde você veio. O Daniel Alves morava numa cidade pequena da Paraíba, de 10 mil habitantes, se eu não me engano, um buzeiro. Juazeiro. Ele dormia na sala dos primos dele. Ele, depois que ficou rico milionário, ele não voltou lá nem para dar uma rede para o campinho de futebol, segundo os primos, falaram na Copa do Mundo. Nem uma rede tem no campinho onde ele jogou bola e aprendeu a jogar. Os primos são de esquerda e ele é de bolsonarista. Fez discurso defendendo o Bolsonaro. O que, que acontece? O cara sai do corpo, parece que ele ganha um outro corpo, outra alma, outro espírito, outro tudo. Ele vira... E esses caras da estrutura, Casão? Então, isso, mas o lance é assim. Eu acho assim, existe regras nos clubes. Você assina um contrato e aí você tem ali as coisas que você pode fazer ou não. Ok?
Beleza. É, você tem que respeitar. Mas o jogador de futebol é cidadão brasileiro. Tá? Ele é cidadão brasileiro. E hoje tem as redes sociais. Por que que um jogador de futebol não pode postar lá SOS Anomami? Por que que não pode? Por quê? Quer dizer que as regras do clube valem até para ele na vida social dele? Quer dizer que ele é um escravo das regras e das leis do clube? Quer dizer, ele na casa dele, ele não pode pensar, ele não pode falar, porque lá no clube não pode. Mas ele não é só jogador de futebol. O jogador de futebol, uma coisa que eu estou batendo nessa tecla é o seguinte: os jogadores de futebol de atrás de um tempo, eles acham que nasceram jogadores de futebol. E não é verdade. A gente nasce cidadão brasileiro. Eu fui virar jogador de futebol com 18 anos. Até 18 anos, a minha formação foi como cidadão brasileiro. Dentro da minha casa, com meus pais, no colégio e no Corinthians, que eu treinava no Corinthians desde os 11 anos de idade. Então, a minha personalidade, né, foi formada através da educação dos meus pais, da escola, do Corinthians e, obviamente, das coisas que eu comecei a me interessar durante a minha adolescência. Foram brotando coisas em mim, né? Principalmente vai, do lado político, do lado cultural, que eu me interessei, independentemente da formação que eu tive nesses três pontos, né? Escola, família e Corinthians. Fora isso, eu sou gente. Eu não posso... É absurdo eu ficar robótico só com as informações da família, informações da escola, informações do clube que eu treino. E aí? E eu não vivo? Eu não penso, eu não falo, eu não posso me posicionar como cidadão? Pode, deve, sabe? Todo mundo deve e pode, sabe? Inclusive pessoas públicas, que a voz vai alcançar uma proporção gigantesca. A sua mensagem é gigantesca. Para fazer 22 e dançar funk, aí pode. Para falar, para chamar a atenção dos povos Yanomami, não pode. Para defender o Vinícius Júnior, que está sendo atacado por racismo, não pode. Mas para falar que vai votar no Jair Bolsonaro, pode. Entende? Então é isso. Só pode favorável a eles. E é muito estranho. É uma coisa muito estranha. Não é, estranha numas, né? Mas assim, Robinho, né? Condenado. Daniel Alves sendo investigado por estupro. Bruno, um assassino cruel, frio, né? Todos eles apoiando o Jair Bolsonaro. Ronaldinho Gaúcho e o Alex, que foram presos lá no Paraguai com passaporte falso. Olha que situação. Ronaldinho Gaúcho. Pra que passaporte falso? Me diga. Não entendi aquela história. É uma história muito mal contada, que não foi esclarecida, nem explicada para a população, né? Porque Jair Bolsonaro, né, deu uma ajudazinha ali na história. Então, todos esses caras do futebol ou de qualquer outra área, da grande maioria que tem algum problema com a justiça, eles apoiaram Jair Bolsonaro. Todos eles. Podem ver. Podem procurar. Até o assassino da Débora... Não, não é Débora. Daquela garota atriz, da filha da Glória Pérez. Daniela Pérez. Daniela Pérez, que fala... O Guilherme de Pado, que faleceu há pouco tempo, apoiando o Jair Bolsonaro. Né? Então, cara. Richarlison, né? Richarlison, o Paulinho do Atlético Mineiro. O Paulinho do Atlético Mineiro, ele ganhou a medalha de ouro lá na Olimpíada de Tóquio, e ele é do Candomblé. E ele comemorou o gol com um gesto de uma entidade do Candomblé. Foi atacado, soltaram bombas na cabeça dele. Mas ele está ali, defendendo a religião dele. Mas ele não está atacando as outras religiões, como fez a Damares, como fez a Michele, como fez o Jair Bolsonaro, como fez toda a turma deles lá. Que as outras religiões não são do diabo. A deles é legal. Entendeu? Então, tem jogador. Por que que... Aí você falou agora, pô, as regras do clube, né? A estrutura dos dirigentes, né? Mas o Richarlison também tem dirigente. E o Paulinho também tem dirigente. E a seleção da Argentina, eu ia até te perguntar disso, antes da Adri vai passar para o chat, mas antes disso, porque assim, o que me surpreendeu foi que os jogadores argentinos parecem ter uma posição muito mais progressista do que os brasileiros. E eles também têm lideranças de direita, lá como o Macri. Uhum.
agora tem um outro candidato extremista à direita, o Bolsonaro argentino. Eles vivem na Europa, eles ganham muito dinheiro. Sim. E eles primeiro, era diferente ver esses caras se comportando, eles parecem que tinham um espírito de equipe, menos exibicionistas, centraram naquele trabalho de ganhar aquela competição e ao mesmo tempo, davam declarações muito mais progressistas. É a liderança do Messi ali que influenciou? É o Maradona, cara, que está sobre todos? Não, o lance é assim. O argentino sempre foi um povo mais ativo, com mais atitude, com mais força, né? Política, visão política. O povo argentino, o povo chileno é diferente do povo brasileiro, né? Nós temos uma diferença, mas no futebol isso é gritante. Isso é gritante. Por quê? Eles foram para lá para ganhar a Copa do Mundo. Eles não foram lá para fazer dancinha, eles não foram lá para pintar o cabelo, descolorir o cabelo, eles não foram lá para comer um churrasco folheado a ouro, eles foram lá para ganhar a Copa. Né? Ganharam a Copa. Eles, o que, que essa seleção fez, que foi uma coisa importante para eles conquistarem? Eles conseguiram puxar o Neymar, o Messi. Para próximo do povo argentino, que a maior crítica do povo argentino é que o Messi era mais espanhol do que argentino, era mais europeu do que sul-americano, não se identificava com o povo argentino. Por isso que, por muito tempo, Maradona foi o único deus do futebol do povo argentino. Agora tem o Messi. Porque o Messi, ele se entregou nessa Copa para ganhar a Copa do Mundo para o povo argentino. O jogador brasileiro é completamente distante. A identificação não existe mais com o torcedor brasileiro nem com o povo brasileiro. O exemplo é o seguinte: nós temos hoje 32 milhões de pessoas com fome, né, na pobreza, não é? Mas essas 32 milhões de pessoas, elas torcem para a seleção brasileira, elas gostam de futebol. Elas estão numa situação gritante, o governo precisa ajudar, mas elas gostam de futebol e vão torcer para a seleção brasileira na Copa do Mundo. Só que o jogador brasileiro, o que, que ele faz? Ele vai comer um churrasco folheado a ouro. Aí o cara aqui fala assim: porra, eu não me identifico com esse cara não é próximo de mim. Cara, porra, eu não tenho três refeições. Para minha família, eu tenho ou café da manhã, ou almoço e janta, e muitas vezes nenhuma das três refeições. Aí eu vou torcer para um cara que está comendo churrasco folheado a ouro lá na Copa do Mundo, ou que está postando um iate, ou comprou o terceiro jatinho, ou está num resort de 20 mil estrelas, e os caras postam. Como que o povo brasileiro, o torcedor, vai se identificar com esse ídolo? Não vai. Tá? Cada um faz o que quer. Eu estou fazendo uma crítica porque eu acho que isso aí distancia o jogador brasileiro do torcedor. Mas o que eles querem fazer, eles fazem o que quiser. Não importa. Mas isso cria uma distância gigante. Coisa que o futebol argentino não faz. O jogador argentino não faz. Vê o Messi. Por exemplo, o Messi, o grande jogador das últimas décadas, aí junto com o Cristiano Ronaldo. Mas o Messi. Cara, o Messi não aparece em nada de qualquer outra coisa que seja ostentando, mostrando soberba, mostrando arrogância, sabe? Se colocando acima de alguém, sabe? Não coloca, né? E mesmo assim, o povo argentino não se identificava com ele. Mesmo isso. O que precisou? Ele ganhar uma Copa do Mundo, vibrar, sabe? Xingar adversário, sabe? Desrespeitar, às vezes, o outro jogador da outra seleção, para o povo argentino falar: caramba, ó, o Messi agora é sul-americano, o Messi é argentino. Os nossos jogadores não fazem o mínimo esforço para se identificar com o povo. Mínimo. Com exceção do Richarlison, com exceção do Paulinho, né? A grande maioria, principalmente os da seleção brasileira, eles não fazem o mínimo esforço para se identificar com o povo.